O Emerson teve uma parte, eu conversei com ele, pedi como é que tu tá, ele disse, quanto tempo falta? Eu digo, tá no final. Ele botou, já tinha colocado a mão no adutor, e falou, eu tô sentindo pouco. Eu digo, tá, então, mostra que tu tá sentindo, para não caracterizar, não vou tirar um cara que tá bem no jogo, um cara que fez o gol decisivo, que estava puxando o contra-ataque, para botar um outro, esse técnico, se eu tô assistindo o jogo e faço substituição, eu digo, esse técnico é maluco. Pô, tá tirando o cara que tá jogando bem, que fez um gol decisivo, que puxa a velocidade, tá maluco. Digo, caracteriza isso para ver que a substituição não é técnica. E aí na sequência teve a interpretação, eu falei com o pro quarto árbitro, tu viu que ele pediu que tava machucado? Ele disse, eu vi. Digo, então ele não teve simulação, ele tava, ele disse, a nossa interpretação é que ele poderia sair mesmo assim. Esse é o outro lado. Eu digo, mas é importante vocês terem como, tu viu que ele colocou isso para mim? Digo, não estava simulando.